Salve, salve, pessoal! Tá, sou eu e aí tá Warframe. Eu não sei explicar. Mas enfim. Tá rolando muita coisa desde que eu parei de jogar pra valer em setembro. Voltei um pouquinho em agosto, não, em abril, desculpa. Voltei um pouquinho em abril durante Lance Escarlate. E parei de novo e tô tentando voltar agora. Enfim, não tem muita explicação plausível, já que tem um vídeo que eu soltei há pouco tempo em que eu falo uma coisa e tô fazendo outra. Mas, entre as novidades, Nightwave, e parece que tem um mistério a ser resolvido nessa Nightwave, tá? Então, quando eu assisti a apresentação. Enfim, isso aqui eu também tenho que dar um jeito, né? Mas não é o objetivo do vídeo, ficar quieto. Ao assistir a história a primeira vez lá, a gente entra num. Que é uma visão ali de Cetus, onde tem um habitante totalmente vitrificado, algumas pistas, e quando você volta a interagir com a estátua vitrificada, você meio que tem que gastar uma espécie de item para resolver o mistério. Enfim, ao fazer as missões, existe a chance de abrir uma fissura, assim como acontece com a fissura do Void. E ao invés de corromper exatamente os bichos, o que acontece é que eles ficam compostos por vidro, né? Eles ficam envoltos em alguns nodes de vidro. Parece até os esporos da sarin, mas é feito de vidro. Ficam imunes até que você quebre essas presenças de vidro aí, essas precipitações de vidro, não sei como dizer. E aos derrotá-los vocês conseguem esses itenzinhos aqui que me fugiram o nome de novo. Mais uma vez a gente acha. Eu sei que o chat vai digitar ali, eu vou olhar pro lado e eles vão me salvar, porque senão eu vou ficar dando scroll aqui infinito, né? Infinito. Lá, ressonância, isso aí mesmo. Ressonância. Falando, chat é quem manda. O canal não é do capiroto, mas é do chat, tá? Então, você precisa dessa ressonância cefalita. Precisa de 10 dela para resolver o mistério. E também foi dito ali pelo pessoal que se você erra o mistério, você consome essas 10 e aí chorei, né? Então vamos voltar lá. A quantidade também que você obtém parece meio aleatória. Certo? E olha aí. Vamos de novo entrar aqui. Vamos visualizar a história de novo. Eu acho que a gente entra aqui no O Vidraceiro. Enfim, estamos aqui na história. E pelo que o pessoal do chat também falou, que eu tô voltando agora pro jogo. Certo? Tô totalmente desinformado, tô resolvendo com o Valete, tenho que reparar minha Railjack. Isso aqui eu vou pular, tá? Enfim, quando você vem aqui a primeira vez, você interage com essa estátua, né, com essa escultura de vidro aqui. Começa a ter alguns textos, algumas informações. Você tem cinco pistas para encontrar. Pelo que o pessoal do chat falou, essas pistas são meio que um conjunto individual para cada jogador. Então vamos ver se a gente resolve o nosso aqui. Começando por essa adaga que estava logo atrás aqui, né? Quando você lê todas as pistas, passa por todas as pistas, você tem esse efeito no, na escultura. E essas paradinhas, tá vendo aqui? Parece uma projeção de cristal. É assim que os mobs aparecem na fase, tá? Enquanto eles estão imunes, eles têm essas projeções de vidro. E ao quebrar todas elas, ele se torna matável. Aí você derrota ele e recebe a ressonância, tá? Então vamos começar aqui. Não há sinais de desgaste significativo. Então, talvez essa evidência aqui, na nossa adaga, não há sinais de desgaste. Se não me engano, tinha mais uma pra cá. Olha aí, tem uma Ayatan aqui. O olho projeta um símbolo trêmulo de sua gema parcialmente cintilante. Eu espero que as pistas sejam de acordo com os textos. Se for o que a mulher tá falando aí do lado, já é autoderrota pra mim, né? O chat mandou prestar atenção no símbolo. A gente vai repassar então na volta, tá? Tem uma aqui também, é um diário, eu acho. Uma transição. Uma transação recusada. E, aparentemente é a Maru. Tava comentando aqui sobre umas cargas de armamentos Grenirs. O que é isso aqui? Por que pega fogo? Porque a minha skin pega fogo! Seu tonto.
É um efeito da minha. Não tem nada demais. Ele girou com. Né? Relaxa que não é do item não. Foi um auto bait. É a minha efêmera que faz isso. Olha aí. Legal, né? Beleza. Então, olha aí, vamos mais um aqui. Aqui tem mais um símbolo, símbolo dos Ostrons, meio símbolo de Ostron, né? Em que tem uma reclamação ali de dois habitantes ali, dois jovens que cresceram juntos, né? Brincavam juntos, dividiam a comida e tudo mais. Parece que alguém ali tá de mimimi, né? E comenta do Konzo também. Havera. Eu não sei se Havera ali, que tá marcado em outra cor, é algo que a gente tem que lembrar. Eu deveria estar anotando isso daqui, mas eu confio no poder do chat. Aqui tinha uma coisa em vermelho? Acho que não, né? Tá falando da Maru, dos Graniers, e tava em Vênus, dinheiro fácil. Temos Havera, aqui não tem símbolo, ali tem a Maru. Aqui tem meio Ostrom, então já foram a Daga, a Yatan, mais dois aqui, acho que tem mais uma. E eu poderia passar aqui por Thay, mas o jogo não deixa. Oh, acaba o sonho ali. Fim da Matrix. Provavelmente, como sou eu que tô fazendo, existe a grande chance da gente dar uma ramelada e ter que farmar os outros bagulhos de novo, né? E aqui um símbolo corpus, uma mensagem descriptografada, onde a gente tem algumas informações aqui que o que tá marcado ali é o transdutor, né? O transdutor com o símbolo corpus, que parece que era uma unidade de transmissão... Não, parece não. Coisa diferente, né? Tá falando de uma unidade de transmissão por aqui. Então, assim, temos mensagem descriptografada, corpus transdutor, certo? Temos a Maru, Vênus ali, é um comércio. Temos a faquinha. Ah, antes da faquinha, nós temos o símbolo Ostrom lá do nome com H. Obviamente, não tô anotando, mas. Tá ali. Havera. E símbolo meio Ostrom, né? Aqui na Ayatã nós temos um símbolo parecido com a Ayatã, com uma seta para baixo ali, o olho Ayatã. E a faquinha é o símbolo completo dos Ostrom, de uma sinais de desgaste na adaga. Agora vem a primeira vez, né? Vamos ver o que acontece aqui. Então, olha, nós podemos interagir, a gente vai gastar as 10 ressonâncias, então independente do resultado, a gente gastou. Depois, se não der certo, farma de novo. Eu acho que as pistas não vão mudar. Muda, chat, quando você falha. Olha lá. Haverá, Amaro, Adaga, Transdutor e símbolo hexágono. É isso aí. Não muda. Então, se você, teoricamente, vai aprender onde você falhou. Hora de sofrer. As perguntas sobre o que a gente estudou. Bom, tem um símbolo sendo exibido, dois símbolos, né? Aquele símbolo a gente não viu, ok? Esse símbolo a gente viu. Então acho que a gente viesse para essa plataforma aqui. Tem um tempo a fazer. Droga, não posso ficar enrolando então. Uma boa, uma faca. Faquita. Conversor de inclinação, transdutor. Sai! Resgata Havera. É, Maru e Baruktir. Chora Baruktir. Sai! Então parece que é isso aí. Eu achava que era alguma coisa mais interativa, que desse tempo pra você dar uma pensada, né? Mas não. Ao mesmo tempo ele é bem simples, então... você viu que a Maru era a foto, a Daga era a própria forma dela, né? A arma. A Yatan era o símbolo que estava na descrição. A Vera estava em cor diferente na carta ali dos Ostrons. E nós tivemos também... Agora o outro.
o transdutor, que também estava marcado numa cor diferente. Então, acredito eu que o que deva mudar, pelo visto do puzzle, aparece uma arma diferente, né? Talvez apareça um símbolo diferente. Uma foto pode mudar ali de outro personagem. Os nomes podem mudar, dois nomes. Então, não é tão complicado. Mas eu confesso que, se não fosse o pessoal do chat alertar de você meio que memorizar isso, eu teria ido que nem um maluco, provavelmente canelado em algum momento, talvez no primeiro, né? Então, o que deve mudar de uma tentativa para outra, talvez seja a ordem aqui no puzzle, que ele mostra quais são as opções. Se forem sempre duas, por enquanto, né? A gente não sabe se mais para frente vão aumentar, mas se forem sempre duas, sucesso, né? Então aqui, um demônio concebido por esforço próprio. Vive por muito tempo na sombra da torre. Permitia acreditar que tudo o que provinha dos Orokins era bondade, assim como a generosidade da Unum. Mas não é bem assim. O passado não é uma árvore da abundância. Nem todos os seus frutos são doces. Ah, seja esse um dos meus últimos aprendizados. Não é bem assim. Não é bem assim. Descoberto pelas mãos de um demônio concebido pelo esforço próprio. Então, primeira parte, primeiro quebra-cabeça da Nightwave resolvido. Puzzle da Nightwave 3, né? O vidraceiro é mais ou menos nesses estilos, tá? Anotem o que tiver em vermelho, prestem atenção nas fotos e formas. Bem tranquilo, mas se você não tiver uma boa memória ou não estivesse esperando por isso, seria um pouquinho mais complicado aí ter se pego de surpresa, beleza? Então é isso, espero que o vídeo ajude vocês aí de alguma forma. A gente se vê em breve. E de novo, não sei explicar, não sei o que eu tô fazendo. A gente se vê na próxima, meus queridos. E tchau, tchau, pessoal.